Olá, mano! Vocês estão de boa? Aqui é o Marcondes e, manos, hoje estou aqui para mostrar para vocês mais uma nova skin. Antes de tudo, essa aqui é a loja de hoje. Caso você queira ver os itens do NBA e aí, tem até uma nova mochilinha. Nada demais, mochilinha bem tranquila, mas ok. Os itens todos voltaram aí para quem curte. Uh, tem aqui algumas coisinhas no destaque e algumas coisinhas no diário. De resto, aquela loja que a gente tá tendo aí todo dia com todos os itens do Halloween e outras coisas. Então, mano, a skin que eu vou estar tá mostrando aqui pra vocês hoje é a skin da Jet. Essa skin aqui, que cara. Eu achei um pouco esquisita, mas ok. É uma skin rara custando 1.200 e-bucks e vem aí com a mochilinha Coração da Jet. A mochilinha ok, achei bonitinha, gostei do conjunto dela, que é o conjunto aí rosa e preto, ela também tem uma picareta partidora de corações. Um item ali, mano, nada demais, sem muita. muita. algo diferente no geral. Mas, cara, nada demais, bem tranquilo. Então é isso daqui. Eu vou comprar só a skin pra gente dar uma olhada. Antes da gente comprar a skin, vale lembrar, se você não usa aí nenhum código no seu jogo e for comprar a nova skin ou qualquer outra coisa na loja, considera usar meu código, código Marcondes que, como eu sempre digo, você dá aquele apoio gigantesco, imenso pro canal. E a cada 14 dias, ele sai do seu jogo se você quiser adicionar novamente. Então, mano, vamos comprar aqui a skin e vamos lá pro jogo dar uma olhada mano, e cheguei aqui. Essa é a nova skin game. Cara, de início eu já vou falar pra vocês que, mano, não achei skin legal. O corpo da skin em si, ali, a roupa dela, a parte toda do corpo, ficou ok, ficou bonito, mas a cabeça da skin, na minha opinião, não ficou boa, cara. O rosto dela é estranho, ah, esse boné é estranho, o cabelo é estranho. Ah, sério, eu achei que ficou esquisito, mas ok, vamos lá. A skin não é discreta, ela tem ali um rosa bem forte, ela é preto com rosa, mas o rosa é bem forte, então creio que vai chamar bastante a atenção. E quanto à movimentação, o cabelo. Dela se move bem pouco. E o cinto dela ali também se move bem pouquinho. Então é uma skin praticamente zero movimentação. A mochilinha. Ah, Uma mochilinha simples, bonitinha, ok. Dá pra usar em numa boa. E a picareta que eu tô usando aqui com ela é a picareta do Amor e Guerra. E acho que tem vários itens aí na cor rosa que vão se encaixar muito bem. Quanto a envelopamentos, em primeiro lugar, coloquei o do Carinhoso. Acho que é a melhor opção que você vai encontrar para usar com ela. Encaixa tanto no tema quanto na cor. Na 12, coloquei o da Ursinha. Também ficou bem bonito. Encaixa ali novamente tanto na cor quanto no tema. Na sub, coloquei o da Caveirinha. E não ficou legal quanto eu imaginei que fosse ficar. Não curti. E na Sniper, coloquei o Desvio Angular. Sombrio. Para mim, o melhor deles é o do carinhoso, é o que eu com certeza usaria. Bora dar uma olhada na visibilidade dela bem rapidão. E, mano, é uma skin, querendo ou não, extremamente limpa. Ela é bem magrinha, não tem muitos detalhes ali na cabeça. Então, não todos que não vai te atrapalhar. Dá para você usar aí uma boa sem problema algum. Mesma coisa pra mochila dela. Os dois itens têm uma visibilidade ótima. Agora a última coisa que falta a gente dar uma olhada é na movimentação. Como eu disse, é praticamente zero, não tem nada nela que se move. Mas é sempre interessante a gente dar uma olhada, então só bora. isso aqui, manos. Essa é a movimentação da skin. Como eu falei pra vocês, cara, praticamente zero. Não tem muita coisa ali nela que se mova, mas ok. Vamos tirar aqui a mochilinha dela só pra gente dar uma olhada como ela fica ali na sua forma mais limpa. Uh, eu gostei muito da mochilinha, mas sinceramente acho que se eu for usar esse skin, provavelmente eu não vou. Mas se eu for usar, cara, eu usaria ela dessa forma aqui, que fica um pouquinho mais interessante. Como eu disse, eu achei o corpo dela, a roupa dela, tudo muito bonito. Só a parte da skin, da cabeça da skin ali, que pra mim, destruiu ela toda. Mas enfim, é isso daqui, cara. Não tem muito mais o que enrolar. Bora pros combos com ela. Ah, ok. Ela faz tchau pra baixo também, mano. Bora pros combos. E pronto tinha, manos. Já tô aqui. Agora bora para os combos. Já separei tudo direitinho. é uma skin que é só rosa e preto, não tem como sair fora disso. Às vezes um roxo vai ficar legal. Isso serve também para as picaretas. Tudo que for rosa vai ficar muito bonito. Dá para você usar tranquilamente. Acho que essa picareta aqui da ursinha vai ficar muito boa com ela. Então vamos lá. Os combos para skin foram esses daqui, então bora começar. Da DC coloquei o Espécime Starro do sanguinário, ficou bem bonitinho, e coloquei o portal da Ravena. Da Marvel coloquei as katanas do Deadpool e a katana da Psylocke aqui também bem bonitinha das sombrias acho que mano não todo qualquer uma vai ficar legal como eu disse dependendo o roxo vai encaixar muito bem mas coloquei aqui as asas do anjo caído as asas fractais quebradas do a de Halloween ficou bem interessante com ela e coloquei também aí o laço da orcinha bem legal água viva da Mariana bem bonitinho pelo rosa a mesma coisa aí para a pistola d'água do a temporal de verão o rosa fica muito bonito as asas de sombra mano eu acho que dá um destaque muito interessante nela. Tem também aí as asas do Luz Negra. para quem quiser dar uma olhada, também vai ficar bonitinho. A bolsa de Guloseimas da Zoe. Não tem muito tema da skin, mas ok, a cor ficou legal. Coloquei também o Campo Estelar do Infinito, a casa de passarinho, bem bonitinho aí pelo tema. Coloquei o catalisador da gente corrupto, a caveira holográfica da Grimório. Mano, assim, é uma skin que eu não sei se é de Halloween, eu acho que não seja. Mas se for, eu coloquei algumas coisas ali no tema de Halloween. O conjunto jato do Mecha legal pela cor. Tem aí também o coraçãozinho da Charlotte. Acho que fica até mais bonito do que a própria mochila dela. O pacote Passionite dá para usar em qualquer um dos dois estilos, vai da sua preferência. A número 1, um, mano, roxo, fica legal. O rosa e eu acho que dá para usar o roxo com dourado se ela for de Halloween. A moda básica da Balenciaga também bem bonitinha. Eu coloquei a lanterna de abóbora. A Keitar da estrela do sintetizador. Estrela Cadente da Soberana para quem gosta e fica legal. Presas Ardentes do Clube também ficou ok. Dá pra usar tranquilo. Tem aí a runa da ilusão do delírio, bem bonitinha. O skate no seu estilo preto, bem legal. Suturina da Renda eu acho que, cara, foi uma das mais legais aqui com ela. Eu com certeza usaria. As asas da Corvina, dá pra usar também nos dois estilos. Mas eu recomendo mais aí o brilhante. O coldre corado da assassina atlética, cara, ficou bem legal, tem aqui a própria mochila dela A mochilinha aí do carinhoso, o coração partido E por último tem o notebook da perita também, bem bonitinho Então é isso daqui, mano, esses foram os meus combos A mochilinha que eu mais gostei foi a suturina da renda, é o que eu com certeza usaria com ela Então, cara, agora os combos com a mochila, bora lá Começando aí da série ícone, coloquei a Ariana Grande, vai ficar legal e, mano... Qualquer um dos dois estilos, mas eu recomendo mais o estilo padrão. Tem aí também a Power Shard, bem bonitinha pelo rosa. A ursinha, acho que vai ser uma das mais legais que você vai achar, até porque tem o coraçãozinho da ursinha aqui. A Vi, ok, ficou muito bonito com ela. Coloquei também a Bombardeira Tempestelar. A Crepúsculo da Meia-Noite. Tem aqui também a Renda, vai ficar. Mano, dá para você usar nos dois estilos, mas eu recomendo mais o padrão. O Lobardente, bem bonito com ele. Coloquei também o Mecha, obviamente, tem que ser no seu estilo padrão porque é rosa. O Esteban, dá para você usar no padrão. E dá para você usar no Runas Roxas que vai ficar bem legal. Tem que também a descolada versus chique. Tem que ser no seu estilo chique. O Dentento, bem bonitinho também. Coloquei a Zoe, fica muito bom com o estilo dela. A Bruma, seja ela ou a surfista, vai ficar legal. Carinhoso, perfeito, também, tão legal quanto a ursinha, acho que até mais. Coloquei também aí a Friorenta. Ok? Aqui a própria Jet, bem bonitinho. A sonho bem interessante também. Coloquei a vislumbre. Qualquer um dos seus dois estilos vai ficar legal, mas eu recomendo mais o rosa. E por último, o incomum comum que é a guarda de reconhecimento. Então é isso daqui. Esses foram os meus combos. A skin que eu mais curti foi o carinhoso. É o que eu com certeza usaria. Então, mano, bora lá pro lobby finalizar o vídeo. E prontinho, mano. Cheguei aqui no lobby. Agora eu vou falar para vocês o que eu achei, cara. Na minha opinião, se for skin de Halloween, eu não sei se ela é de Halloween, eu acho que seja. Se for uma skin de Halloween, mano, é a pior skin do Halloween, sério mesmo. Não achei essa skin legal. Não gostei de nada de nela. Ela tem um estilo estranho. Ah, como eu falei, a parte da cabeça da skin para mim tá horrível. A roupa dela, o corpo dela é bonito. Mas a cabeça da skin, o cabelo, esse rosto, esse boné, não ficou legal. Então, na minha opinião, mesmo ela custando 1.200 bucks, não vale a pena. A mochila é bonitinha mas nada demais. Sério mesmo? Se for de Halloween é a pior skin do Halloween. Guarda pra outras coisas, compra outras coisas, mas ela não vale a pena só se você realmente gostou. Então, cara, é basicamente isso daqui. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like. Se não for inscrito no canal, se inscreve para dar aquela ajuda. E por último, se você for comprar aí a nova skin Jet ou qualquer outra coisa na loja, considere usar o meu código, o código Marcondes, como eu sempre digo, você dá aquele apoio imenso pro canal usando esse código. E é isso, mano. Até o próximo vídeo e e tamo junto.